de não sermos consumidos. Renovam-se a cada manhã. Grande é a sua fidelidade. É por causa do grande amado Senhor. Oh, a cada dia, Senhor. Fechar os seus olhos e se enxergar naqueles momentos do seu dia quando você se sente assim tão sozinho, quem sabe tão indefeso, sem ninguém para recorrer. Quem sabe rejeitado, desprezado, traído, ferido. Palavras de condenação, palavras de derrota, palavras de acusação, tantas coisas vêm para te ferir e te fazer pensar: não sou nada, não sou ninguém, não vou conseguir. O inimigo se levanta, usando às vezes as pessoas mais próximas de nós para nos ferir. Coloque-se nesta hora e diga:
pode erguer as suas mãos bem alto, como quem se rende. Diga: eu me rendo, Senhor.